blonde hair, blue eyes that'll make you faint on sight. But she looks like trouble. Her lips so kissable and poisonous. I know she won't be good for me. Galera, a gente acordou bem de manhã. Mentira, a gente acordou tarde. E a gente veio para um jardim botânico, onde podemos ver uma mãe, que é uma flor. E mãe, você chegou no seu lugar, mãe. Curitiba Ativa. Não tá pra mim. Curitiba Ativa, mãe. Não é pra mim. Eu duvido que alguém venha aqui só pra fazer exercício. Olha, tá um monte de gente fazendo. Ah, pelo amor de Deus, preciso ficar jogando Minecraft. Sedentária. Sedentária. Mas beleza, galera. O que vemos no jardim botânico? Bromélias. Ananás. Ai, a gente perguntou pro Greg o que é ananás. Ele é tipo uma bromélia. Sabe nem que é ananás, sabe nem que é bromélia. Sabe nem o que você tá fazendo aqui, né? Não mesmo. Mas beleza. A gente foi em um jardim das sensações, onde a gente é porque tem eles sensações. Deram chocolate, sabe? Aquele sensação. Ah, que viadinho, caraca! Mas beleza, agora a gente vai para um museu, né? Museu das plantas. Onde nós vamos ver plantas. Então, é isso. Dá um beijinho. Manda um beijinho pro meu público. Não, eu não quero beijinho, é pro meu público. Pegou, pegou? Nós. Galera, eu sei que eu tô escura pra caramba, que eu tô contra o sol. Mas, mano, a gente deu uma puta volta no parque. E não tem nada. É literalmente. A gente chegou lá no museu, era tipo umas plaquinhas, tipo, de plástico, assim. E não tinha nem a planta, era só plaquinha mesmo. Eles acham que alguém vai ler aquilo. Mas suave. Agora a gente vai... Eu tô falando baixo que tem uma velhinha atrás de mim, eu tô com uma puta vergonha. Mas, dane-se. Agora a gente vai voltar pra casa do meu primo, que está dormindo lá. Baixinho. E é nóis. Vamos fazer um campeonato de Mortal Kombat. Gai. Vamos. Vamos focar. Deixa eu escolher quem eu quero. Eu vou querer. Eu sou o azul, né? Tá, eu vou querer. Superman. Vou com o Superman. Ah, vai ser easy. Easy? Você vai ganhar? Vamos fazer três jogos. Tá. Vão ser três jogos e quem ganhar dois. É, se você clicar pra acertar. Quem ganhar dois vence, pode ser? Sim, senhor. Fechou então. Start flash. Superman. Calma. Nossa, já toma o first hit, né, Gag? Nossa, Gag, tá tomando pau pra mim, ó. Ixi, ó, fez campeão. Campeão. Falei. E aí, parceiro? Vai ficar embaixo? O cara vai ficar escondendo, mano. Caramba, meio das pernas. Hit, meu Deus. É, claro. Mita é mita, né? Nossa senhora. Nossa, já tô nessa na cara, ó. Nossa. Nossa, calma, calma, calma. Eita! Ô, Gagi! Nossa, já protegi aqui e já tomei na barriga também. Então já vamos fazer assim, ó. Segura! Segura! Ai, caraca! Ai, filha da mãe! Calma! Não, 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 não. Não posso morrer com o Gagi, né? Pelo amor de Deus, né, Gagi? Breaker! Aqui, ó! Já vai tomar uma na cara, Gagi! Já toma essa aqui. Para. Ah, meu Deus do céu. Ai, que virada. Ele lançou. A primeira ele lançou. Round 2. Agora eu vou ganhar o round 2. Calma. Calma. Gag. Pelo amor. Não vai ganhar não, né? Fala que eu vou. Pera. Olha a caixa aqui. Também, não vai ter um desafio não pra quem perder. Calma. O desafio vai ser ir lá no banheiro e vou beber esse sabonete.
beber sabonete? É. Tá bom. Mas tem que perder os 3 rounds. Não. Ah, tá. Sim, sim. Que? Sacanagem. Calma, calma. Ô, Gagui. Pelo amor, né? Nossa senhora. Não posso morrer com o Gagui. Sai. Já pega. Ô, Gagui, para, tio. O Lanterna Verde é muito OP, galera. Agora falou o Lanterna Verde. Pera. Ô, filho da mãe. Já pega no pescocinho, já pega no pescocinho. Calma. A gente tá fazendo um campeonato muito épico. Gravando ainda. Green Lantern Green. Muito épico. Tá, Gag, você ganhou a primeira. Deixa eu mostrar essa criança que parece um pãozinho de queijo. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Tá, agora vamos fazer segunda vez. E agora a gente vai com o mesmo campeão, pode ser? Sem choro. Tá, entendi, tá bom. Vamos. Nossa, galera, olha isso. Parece que eu tô gravando a televisão. Meu Deus, nossa. Deixa eu ver. Tá muito perfeito isso aqui, velho. Meu Deus. Ó, vou dar um tirar o zoom. Ah, meu Deus. Beleza, vai, vamos. Sub-zero. Eu escolhi o sub-zero. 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 Ó, o próximo eu escolho. Tá bom. Comidinha. Caraca, mano. Tá 1-0 pro Gaguinho. Pro Gaguinho? Vai. Mano, tá muito realístico isso daqui, velho. Nossa, eu meto o papo. Calma. Ai, ai, por sentido. Sem choro, mãe. Ô, filho, você vai ficar fazendo baixadinha comigo mesmo? Calma. Calma. Ô, filho, mãe. Sem choro. Nossa, mano, o gato tá... A bobeira com lasanha. Já toma essa também? Eu vou perder o primeiro round, com certeza. Ou não, eu virei a linda. Nossa senhora, eu vou perder. Caraca. O lasanha às vezes atrapalha. Quê? O lasanha às vezes atrapalha. Ah, vá. Porque eu acho que... Ô, amigo, você vai perder mesmo? Você começou até com o first hit. Ô, filho da mãe. Já pega um pescocinho, ó. Ai, filho da mãe. O Sub-Zero ganhou. Gag ganhou. Segundo round. Agora tem que ganhar os dois pra ganhar ali, né? Esse é o da direita. Já toma essa, Gag. Pronto, já tirei alguns ganhinhos. Pronto. Tô ganhando. Nossa, agora você morre, Gag. Acho que o Sub-Zero vai matar o Sub-Zero. Ai, boa. Agora quem que tá dando? Eu tô ganhando, só sei. Mas disso. Eu tô dando. Caramba, você tá... Ah, eu sou esse, caramba. Só que eu tava te dando muito hit, assim. Aí, boa. Ok. Ok, ganhei. Boa! Muito bom. Chupa, Gaguinho. Agora vamos pro round 3. Vamos. Quero quem ganhar o Zika da balada. Ô, filha da mãe. É você que eu vou bater, tá? Não. Tem que ter a dancinha. Para, Gabi. Para. Tem que ter a dancinha. Vai, 2, 3 e... Senta. Agora vai. Caraca. Nossa, já toma essa também, né? Caraca, Gabi, para, velho. Ô, não vou começar a bandeja não, para. Nossa, se eu virar isso aqui, guys, vai. Você vai ser falado pra você. Eu virei, sabe? Na moral, aquela hora. Ah, morri. Sem choro, vai. Droga! Olha isso, ó. Olha aí, ó. Olha pra mim, aqui, ó. Ela vai ter que começar o bonete, não. Dá umas lambidinhas. Essa bonete líquido. Olha que cara gato, meu Deus. É, nem tanto, né? Tira uma foto, ó. 1, 2, 3. Opa, deixa eu... Nossa, acho que eu vou morrer se eu fizer isso. Ela debotou. Nossa, debotou. É o pior sabonete da minha vida. Debotou, cara. Você não tá ligado como essa sabonete é ruim, velho. Eu coube, então.
Duvido se eu comer isso aqui, velho. Você me dá o quê? Agora, galera, a gente vai jogar um pouco de Fórmula 1. E quem ganhar, ganhou. Só que, tipo assim, tô gravando. Quer dar oi? Dá oi, prima. Oi. Ela é minha prima e esse é meu primo. E eles têm um bebezinho que também é meu primo. Vou mostrar o bebezinho pra vocês. Nossa, minha prima. Como que eu mato meu primo, cara? Eu quase mato meu primo. Tá com um zoom muito longo. É que a Bianca, eu deixei assim o bagulho bem assim, né? Rapando assim, ó. Tchau. Na moralzinha, na moralzinha. Mãe, onde a gente tá? Nós estamos no Memorial Ucraniano. Ih, que legal ver os caras da Ucrânia. Tem umas casas aqui muito loucas. Não vou entrar nenhuma agora. Vou te gravar aqui. Mentira, é uma pena. Eu vou gravar. Minha mãe falou que lá na Ucrânia as casas são assim. Eu não ia aguentar. Meu Deus, que lindo! Que lindo! Maravilhoso! Uma obra de arte. Eu odeio essas coisas, eu odeio. São as peçancas. Ei, peçancas! Mas beleza. Gai, um sapatear, vai. Sapateia, Gai. Vai, sapateia. Tem uma gema dentro? Alguém vende aqui? Não, estira. Eles fazem um furinho bem pequenininho. Embaixo do ovo. Um furinho aqui. Para que tá gay. Galera, é o seguinte, a gente praticamente passou o dia inteiro visitando lugares chatos, pontos turísticos chatos para caramba. Eu e o Gag, a gente odeia, mano. Mano, o que cara que é desenha? Museu vai mudar na tua vida. Obrigado por beijar meu amor. É porque, mano, os caras desenham uma mulher tipo, de palito. E os caras ficam famosos, velho. Os caras ganham 500 milhões de reais. A gente que trampa fazendo vídeo todo dia. É, a gente fazendo vídeo todo dia e ganha o quê? 1.000 conto por mês. 1.000 conto? Se 1.000 tava bom. Mas é. Mas beleza. Ai, Gaguinha, como você é fofo. Mas é isso, galera. 300. Vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E amanhã tem mais. Vlogs diários. Um beijão pra vocês e... Falou.